Blacklist venceu. Pronta pro combate. Granada! Flash! Missão bem sucedida. A vitória é nossa. Ok, vamos pra cima. Granada! Flash! Missão bem sucedida. A vitória é nossa. Pronta pro combate. Granada! Flash! A vitória é nossa! Escuta aqui, esse é meu! Toma, granada! Missão bem sucedida! Aqui é Blacklist! Toma, granada! Flash! Sucedida. Essa ficou com o Global Risk. Escuta aqui, esse é meu! Toma, granada! Aqui é Blacklist!